Aí ele vai descendo, aquela madeirinha ali vibrando, e o formiga cai bem devagarzinho, ó. É. Ela cai um pouquinho. Ah, ele cai de pouquinho. É. Um pouquinho. É. Aí é uma pedra fixa, se ela vai girando, se der pra me ajudar. Tu é uma pedra? Olha ali. Nossa, que maravilha. Olha lá. Aqui em volta já é o fubá que vai jogando. E não vou abaixar aqui. Explica pra ela como que funciona esse negócio. Aqui tem as regulagens, ó. Se eu abaixar a pista, daí cai bastante milho. O milho só quebra. Aí sai aquele erva. Já começa um pouquinho. Aí dá tempo do milho atravessar e sair lá. Agora só descer direto. Tava no fubá. Mais grosso, é isso? É, deve ser que ele era. Ah, esse aí que ele era. Olha, de novo o barulho. Olha só. Aí a minha madeirinha vai de branco e já vai sair pra mim. Antigamente toda casa tinha um moinho e um miolo, como hoje tem um liquidificador e uma batedeira. Agora só que poucos que tem. De miolo e moinho é raro você achar. E por que vocês têm aqui? Por que não tem? Porque eu acho que nós somos um louco que. Não, é que gosta da coisa, né? Que era meu pai, que era uma pessoa que gostava muito disso, sabe? E ele. Eu acho que o mais importante foi a época dele, sabe? Que foi a época que foi da mudança, sabe? Isso aqui pro moderno, mas ele quis porque ele gostava, sabe? Agora a gente mantém porque virou até... Já virou chique, né? Virou chique, né? Já ajuda, né? Mas o tempo dele que foi difícil, que era por gostar mesmo, né? Não era assim... Antigamente era precisão. Precisão. Antigamente, no tempo do meu avô, era precisão. Daí no tempo do meu pai, já tinha as outras coisas. Já tinha, tipo, um fubá, você já podia comprar, já era fácil. E agora no tempo nosso, não é gosto também, mas... Mas é bom porque o turista gosta, né? Gosta.